tenham uma atitude cidadã. Dê passagem e lugares assentos para as pessoas que estão com crianças de colo, idosos, gestantes ou pessoas com deficiência ou mobilidade reduzida. Obrigada. Please practice good citizenship by making room and offering seating to people with small children, senior citizens, expectant mothers, and those with impaired mobility or physical handicaps. Thank you. Próxima estação, next station, Higienópolis.